Agora eu vou para um outro ponto do Brasil, falar com a Roberta Trindade. Vamos para Baraúna, Rio Grande do Norte. A busca pelos fugitivos do Presídio Federal de Mossoró, no Rio Grande do Norte, chega hoje ao 21º dia. E está ganhando agora a ajuda de um cão farejador treinado. Ué, mas já não era para ter? 21 dias? Está ganhando reforço de forças de segurança. Está chegando mateiros. Mas isso já não tinha que ter acontecido, gente? Parece que agora fecharam um cerco a uma área. Nós temos imagens ao vivo. Atenção, os trabalhos se concentram em duas fazendas na cidade de Baraúna. Pelo menos 600 agentes estão procurando por Davidson e Rogério. O Lázaro, lá em Goiás, conseguiu ficar foragido 20 dias. Esses agora já superaram o Lázaro, 21. Deixa eu chamar a nossa Roberta Trindade, nossa repórter. Ela acompanha as buscas e tem todos os detalhes. Hoje pode ser o grande dia, não é isso? Boa tarde. Oi, Gotino, boa tarde para você e para todo mundo. É o que a gente espera, na verdade. Olha, neste momento, nós temos aqui a barreira da Polícia Rodoviária Federal, que está fazendo toda a vistoria em cada veículo que passa, cada um que passa por aqui, seja caminhões, sejam veículos de passeio, caminhonetes, motos, todos são parados. Por quê? Para não deixar nenhuma brecha para que o Rogério e o Davidson consigam escapar. Sobre o cão que está chegando, é o Fúria, que vem de Mato Grosso e deve chegar hoje aqui ao Rio Grande do Norte com dois agentes. Nós já temos cães, inclusive, na mata também. A polícia acredita que os foragidos, eles estão perdidos aqui na região, já que são do estado do Acre e não conhecem essa localidade, uma extensão enorme de mata fechada por aqui, Gotino. Uma outra informação também, nós estamos exatamente no trecho onde os criminosos, os foragidos foram encontrados, foram vistos na madrugada do domingo em uma fazenda por um agricultor. Em 3 dias, eles foram vistos 2 vezes. Bom, a polícia acredita que nas próximas horas ou nos próximos dias consiga chegar aí até os foragidos. Esta fuga, como você disse, dura 21 dias e até agora só os agricultores conseguiram visualizar os 2 foragidos. A polícia está tentando de todas as formas conseguir recapitulá-los. A caçada segue aí por todo o dia, pela noite também e durante a madrugada. O trabalho assim intenso, os policiais, a força de segurança formada para prender esses foragidos, trabalha sem parar. Durante a madrugada é que realmente os agentes acreditam que os foragidos, eles se movimentem. Então, por isso que se intensifica, inclusive, durante a madrugada, as fiscalizações. Eu volto com você, Gotino. Muito bem. A Roberta Trindade é muito boa repórter, hein? Você viu que ela entrou, não estava chovendo. Ela começou a falar. Aí começou a chover, a equipe dela, alguém passou um guarda-chuva, ela foi lá, pegou o guarda-chuva, levantou o guarda-chuva, se cobriu e continuou falando, a gente nem percebeu. Só quando ela apareceu no final é que a gente viu que ela estava com o guarda-chuva. Tem que ter jogo de cintura para fazer ao vivo, muito, né, Lombardi? Muito. Agora, pelas informações que ela deu, o cerco que está sendo montado me fez lembrar o cerco da polícia americana naquele brasileiro que fugiu do presídio. É verdade. Lembra-se? É verdade. Eles foram fechando o cerco e conseguiram pegar. Espero que peguem os dois. Olha, eles fecharam agora. Eles devem estar nessa área que nós estamos mostrando agora. Tem 2 fazendas aí e eles estão fazendo uma varredura nessas 2 fazendas. A única estrada de acesso é essa. A polícia está posicionada. E a Roberta, nossa repórter, ela vai chamar a gente ao vivo a qualquer momento. Tendo novidade, ó, tá vindo um carro ali, hein? É um caminhãozinho, né? Ó lá, tá vindo um caminhãozinho, ó. Caminhãozinho não, caminhãozão, ó. Caminhão verde tá vindo ali, ó. A Polícia Rodoviária Federal já fechou a estrada. E aí vamos ver se eles vão... São 2, ó, tem 1 atrás, ó. E é um trabalho complicado, porque se os caras estão escondidos aí, como é que fica, né? Uma carga, né? Como é que fica? Então, essa é a primeira barreira, tem várias, tá? Talvez essa equipe veja só os carros e a outra equipe veja caminhões. Vamos ver se esse caminhão vai passar ou se eles vão mandar encostar. Tem que dar uma olhada em tudo, hein, gente? Olha que loucura, os caras podem estar escondidos, ó. E o motorista talvez não possa falar nada, não é o caso desse caminhão verde, tô dizendo em linhas gerais. Olha lá, ó. Dá uma vistoria ali atrás.
percebe se o motorista do caminhão está tenso, se não está. Aí eles vão fazer agora uma averiguação embaixo do caminhão. E a Polícia Rodoviária Federal, né? É, e tem mais equipes para cá, tá? Essa imagem é ao vivo. Roberta Trindade, nossa repórter, está lá e disse que o cerco se fechou. O cerco se fechou nessas duas fazendas.